Estamos ao vivo? Estamos. Boa noite a todas e todos. Hoje a conversa é com Felipe Neto. Deixa eu ver se ele já chega aqui. Não. Felipe Neto. Cadê tu? Aê! Aê, tá me ouvindo? E aí, tudo bem, amigo? Tudo ótimo, graças a Deus. Tudo certo por aí? Como é que você tá? Que bom ter você aqui. Alegria é minha. Tá atrasado, hein, Marcelo? Atrasou 3 minutos. Atrasei 3 minutos, mas você sabe por que eu atrasei 3 minutos? Porque eu não sei tirar os comentários. E aí eu não discuti com você antes para saber se a gente deixa ou se a gente tira os comentários. A gente pode deixar... Deixa. Central os haters é melhor ainda, tirei, que sobe, né? O número. Vamos deixar. Ó, já tem... Rapaz, mas tu é um fenômeno mesmo. Sabe quanto? Já tem quase 10 mil pessoas assistindo a gente. Que loucura esse negócio. Caramba, que legal. Bom demais. Bom demais. E olha, tem sobrinho meu. Deve ser um monte de fã seu aqui. Mas aqui, vem cá. Diz uma coisa. Parabéns pela sua participação no Roda Viva. Obrigado, Marcelo. Obrigado. Eu tá sendo uma... muito feliz, muito orgulhoso de você, muito contente, porque não é simples, aquilo ali é um lugar de tensão, né? E aí eu quero saber o seguinte, como é que você se sentiu e o que, é que sua mãe achou? Olha, a gente anunciou faltando uma semana, né? Eu tive uma semana de dor de barriga. Uma semana. Bastante ansioso, cara, muita ansiedade, porque é um programa, quer dizer, por mais que eu esteja acostumado com entrevista, ali a gente tá em um ambiente diferente, né? Um ambiente sério, um ambiente formal, o programa tem, eu acho que o programa é mais velho do que eu, ele tem mais idade do que eu até, um dos maiores programas da história da TV, então eu tava bem ansioso, mas assim que começou eu me senti muito confortável, até para as perguntas difíceis. Eu me senti confortável, acho que a bancada foi muito, muito bem escolhida, acho que eles fizeram um bom trabalho. E a minha mãe, cara, tanto minha mãe quanto meu pai ficaram bem felizes, assim. Meu pai ficou bem surpreso, porque meu pai não tem Twitter, né? Ele nem sabe o que é Twitter. Se perguntar pro pai que é Twitter, não sabe o que é Twitter. Ele deve ser mais feliz do que a gente, pensando nisso. Muito mais! Ih, meu pai é zen, é tudo paz e amor e tal, então pra ele foi uma surpresa, quando ele me viu com aquele posicionamento, ele nem sabia direito que eu tinha aquele posicionamento no Twitter. Ele ficou bem feliz também, mas a minha mãe também muito orgulhosa. Um beijo pra minha mãe, com certeza ela tá assistindo. Um beijo imenso mesmo. E diz uma coisa, mas você se sentiu bem? Você ficou feliz com o resultado? Eu fiquei, Marcelo, eu fiquei porque eu acho que deu pra um público que eu não impacto normalmente no dia a dia, essas pessoas conseguiram enxergar talvez um lado meu que elas não conhecessem. Então eu acho que é sempre bom poder me comunicar com essas pessoas. Minha mãe postando, tô aqui, kkk. É sempre bom poder me comunicar com essas pessoas e mostrar para elas que há mais por trás do que só os vídeos de Minecraft, só as brincadeiras. E que há uma responsabilidade, há um carinho, há um cuidado, há um estudo e uma constante busca por educação e evolução, né? Que é o que eu quero mais na minha vida sempre. Não, eu acho que a gente vai falar sobre isso, assim. Por que que as pessoas ficaram surpresas com determinados posicionamentos seus? E o que que está acontecendo nesse momento no Brasil que gera essa necessidade do seu posicionamento, que pode gerar um espanto nas pessoas, mas por que que é tão necessário o que você está fazendo hoje, que é a razão de ser essa conversa aqui, né? Dizer para as pessoas que a gente tem muito diálogo, a gente tem muito respeito um pelo outro, daí essa live. E eu vou contar um negócio para quem está assistindo a gente, que é assim, eu tenho uma equipe, claro, tem um monte de gente querendo que a gente entre no assunto de futebol. Eu sou flamenguista fanático, o Felipe é botafoguense roxo. A gente não vai brigar nessa live. Não adianta que entrar em futebol, a gente vai brigar, não vou fazer isso. Tem chance. Mas dizer o seguinte, que eu sou muito limitado nas redes sociais, muito. Assim, eu tenho uma equipe para isso, né? Mas eu melhorei muito. E hoje, na hora de entrar na live, eu falei assim, vem cá, entra pelo seu canal, entra pelo meu.
E aí vai o Felipe Neto e fala assim pra mim, não sei fazer isso direito, porque eu nunca fiz uma live. Eu falei, pô, tá de sacanagem, que eu é que vou ter que explicar, eu explicar pro Felipe Neto como é que se faz alguma coisa na internet. Eu falei, bom, minha equipe ouvindo isso vai morrer de rir. Mas, enfim, estamos aqui. Mas é verdade, nunca tinha feito uma live no Facebook. No Instagram. Primeira vez que eu fico aqui ao vivo no Instagram. E que honra ser contigo, cara. Imagina, a honra é toda minha. Mas veja, cara, você nasceu no subúrbio do Rio de Janeiro. Nasci. Hoje a região é chamada de Morro da Laranja. É, não é exatamente um morro, não chega a ser uma comunidade. Morro da Laranja deve ter sido onde nasceu o Bolsonaro e seus filhos. Nunca tinha pensado por esse lado. Peraí, que tá dando. Peraí. Só um minuto, Fresco. Tem algum engraçadinho? Algum engraçadinho? Tem meu número, tá enchendo o saco ligando aqui. Deixa eu. Tá dando um treco aqui na internet, mas vai melhorar. Tô te ouvindo. Tá me ouvindo? Tô. Pô, a Morro da Laranja tá. É sensacional. Então, Bolsonaro teve todos os filhos, né? Exatamente. E aí, é ali do lado do Buraco do Padre, no Engenho Novo, é uma região bem desfavorecida, né, no subúrbio do Rio, e eu cresci ali, naquela área, jogando bola no paralelepípedo, a rua de paralelepípedo, onde eu esfolava meu dedão todo dia, e muita gente não sabe disso, né, porque imagina que eu tenha vindo de outro lugar e tal. E, na verdade, eu vim daquela região. Então, eu lidei com a situação precária do Rio de Janeiro, do subúrbio do Rio, do abandono, da dificuldade, do esquecimento completo por parte da prefeitura, na esperança de um vereador aqui, um vereador ali fazer alguma coisa para melhorar a região, lutando por questões básicas, né, do tipo cano da água da SEDAI que estourava e a gente era esquecido completamente, tinha que ficar uma semana, a rua inteira, economizando água porque tinha estourado um cano. São coisas que as pessoas que vivem no Leblon, em Ipanema, Copacabana, Barra, não fazem a mínima ideia de como é passar por isso, né? Então, acho que ter passado por isso ao longo da minha infância, até os meus 20 anos de idade, foi muito bom para ajudar a moldar também o meu caráter e para lembrar, mesmo agora que eu tenho uma situação privilegiada, lembrar disso e não esquecer dessas condições e tentar fazer alguma coisa para, enfim, essas pessoas terem voz e serem ouvidas, né? Que é algo que eu desejo muito que a gente consiga no Rio de Janeiro, não só no Rio, mas no Brasil inteiro. Exatamente. Aí essa formação do subúrbio, eu sou do subúrbio, eu nasci em São Gonçalo, no Morro do Cruzeiro, ali perto do terceiro BI, e depois eu fui para Fonseca, bairro da Zona Norte, Niterói, onde eu vivi até os 40 anos de idade, né? Então, minha vida inteira, minha juventude inteira foi no subúrbio. E quem é do subúrbio, né, tem um olhar para o mundo, quem tem uma infância de rua, quem tem uma infância... do subúrbio do Rio de Janeiro, uma juventude no subúrbio, tem um saber que é específico. Tem uma forma de você viver, de você olhar, de você entender o Rio de Janeiro que é diferente. E, sem dúvida alguma, isso está dentro de você. Quando eu te vi na Roda Viva, e você tendo, no bom sentido, e eu acho que é sempre um bom sentido, uma malandragem na hora de escapar de certas coisas e buscar um atalho e se sair bem, não tenha dúvida que o subúrbio te ajudou muito. Oh, pra caramba, cara, eu acho que é claro que a gente não quer que as pessoas tenham que passar por isso, mas ter passado por isso foi fundamental sim pro meu caráter. Eu tenho orgulho das minhas raízes e obviamente isso não é demérito para quem vem de... Desculpa, peraí. Deixa eu ver se eu consigo desativar os dados para ninguém conseguir me ligar. É porque a galerinha descobre meu número, acho hilário atrapalhar e ficar me ligando no meio da live. Você quer sair e voltar de novo? Não. Vamos ver. Talvez agora pare, pronto. Né, com condições financeiras mais altas, mas eu acho que é muito importante, mesmo se você vier de uma família abastada, vier de uma relação... familiar mais rica, de mais oportunidade, que você visite, que você conheça. E não daquela forma turisquesca, que não é nenhuma palavra, acabei de inventar, aquela gourmetização da favela, de subir a comunidade
como turismo, mas visitar de verdade, no coração das coisas, conhecer como é a realidade, ouvir essas pessoas que moram nessas condições, é fundamental para moldar o seu caráter, para você saber exatamente como você é privilegiado. Porque eu acho que um dos grandes males de qualquer sociedade desigual, e o Brasil é um dos países mais desiguais do mundo, é que as pessoas, elas não têm real noção dos seus privilégios, né? A gente cresce com determinados privilégios e a gente não se acostuma a perguntar ou questionar como que é não ter esses privilégios. Como é que é não ter saneamento? Será que alguém se pergunta isso aqui? A gente tem 11 mil pessoas assistindo. Eu garanto que essas 11 mil pessoas muito provavelmente têm saneamento. Eu queria muito que essas 11 mil pessoas se perguntassem como que deve ser não ter esgoto encanado em casa. Exatamente. Essa é a realidade de quantos por cento da população brasileira? Eu nem sei se você deve saber, mas acho que é um número exorbitante. Gigantesco. Então, assim, é justamente você ouvir essas pessoas, você perguntar como é ser você, como que é lidar com a sua realidade, que você começa a questionar os seus próprios privilégios e como que você pode usar seus privilégios para ajudar os outros. Isso é tão básico, tão fundamental. É uma pena que as pessoas pratiquem pouco. Isso deveria ser algo muito disseminado, né, para as pessoas conhecerem a realidade fora da bolha delas. Você sabe que eu participei de uma conversa há pouco tempo, isso que você está falando é tão importante, e me lembrou, a gente está no meio de uma pandemia. Hoje nós tivemos mais de 1.000 mortos novamente no Brasil. No segundo dia, ontem foram 688, antes de ontem foram 1.179 e hoje passou de 1.000 novamente mortos, né? E a gente está vivendo a pandemia e o pandemônio. E eu conversei com a pandemia porque a pandemia na desigualdade vai matar muito mais. Porque a desigualdade na pandemia vai levar uma quantidade enorme de pessoas à morte. Porque as pessoas não têm acesso à informação, porque as pessoas não conseguem fazer o isolamento, porque não têm as mesmas condições, porque as pessoas não têm o saneamento, que você está dizendo, porque as pessoas não têm água encanada em casa para lavar a mão, que é o básico, né? Porque as pessoas não conseguem ficar com 8, 10 pessoas morando numa casa de um cômodo, ficar dentro de casa. Então, assim, a desigualdade, ela vai matar. A desigualdade vai contribuir para morrer mais gente. Por isso que enfrentar a desigualdade, ter esse olhar, ter esse entendimento, né, de que o subúrbio, quem nasceu olhando o Rio de Janeiro do outro lado, né, da cidade maravilhosa, né, é muito importante, é muito pedagógico para a gente, você tem isso dentro de você. E aí, conversando com um médico, ele me disse o seguinte: Marcelo, é só a gente pensar numa coisa. O Brasil, hoje, é um dos países do mundo que mais morre gente de tuberculose. Quem morre de tuberculose no Brasil? É pobre. Quem morre de tuberculose no Brasil é pobre. A tuberculose é um assunto que a gente vê ser tratado no Jornal Nacional. A gente vê o presidente... Bom, o presidente atual, esquece. Mas, assim, a gente vê as grandes autoridades falarem sobre tuberculose? Não. Por que não? Porque quem morre é pobre de tuberculose. E, de alguma maneira, o coronavírus não é isso ainda, né? Porque, enfim, chegou através de avião, quem frequenta aeroporto, atingiu a todas as classes, mas a tendência é que daqui para frente você tenha uma queda da curva dos mais ricos e você tenha o aumento da curva dos mais pobres. A desigualdade vai matar no coronavírus. Então, olhar para essa sociedade entendendo a desigualdade, que é o que você está dizendo, vamos imaginar uma sociedade sem saneamento básico, ajuda muito a gente entender o que a gente tem que fazer no coronavírus, né? E a gente ainda tem uma situação complicada também, Marcelo, e aí eu acho que vale até a gente conversar sobre isso, que e aí a gente entra no mérito, né, de falar desse... Tá falhando a internet, né? Mas vai melhorar, vamos ter calma. Você quer botar no modo avião? Como é que é isso, gente? Porque o problema é que seu... Me bota no modo avião. Deixa eu ver, peraí. Tô, bem. Tá, eu botei no modo avião, acho que agora vai ficar mais fácil. Deixei só o Wi-Fi ativado. O que a gente, que acho que vale a pena a gente conversar sobre, a respeito do próprio governo, é que a gente tem um cenário hoje que o governo vinha mantendo aquela base de 30% de apoio, né, constante, sólida, e vinha com um apoio muito massivo de classes mais altas.
E eu não sei se isso é uma percepção já absoluta, mas dentro das últimas pesquisas que eu estava lendo, pelo menos, você começa a ter um shift desse apoio ao governo, que começa a sair das classes mais altas e começa a migrar para as classes mais pobres, depois da aprovação do auxílio emergencial, que era fundamental, e que o governo queria dar R$200, e se não fosse a luta de vocês na Câmara, né, não fosse a luta do Congresso, a gente teria R$200 para essas pessoas. Só que essas pessoas não sabem que a luta foi do Congresso, né? Essas pessoas que não têm acesso à informação, as pessoas de camadas mais menos favorecidas financeiramente e que dificilmente conseguem ter assinatura de jornal, que hoje em dia a gente está com a informação passando por um problema sério, que é o paywall, que precisa ser repensado, não abandonado, mas repensado. Essas pessoas não têm acesso à informação privilegiada, elas são informadas por fake news e muitas vezes olham, R$600 caiu na minha conta, de quem é a culpa? Quem é o dono do Brasil? Eles acham que o Brasil tem dono, que é sempre o presidente, então é ele que eu tenho que agradecer. Então você tem um shift dessa aprovação indo para as camadas mais pobres da população, e aí entra um nó na minha cabeça, assim, que eu queria até te perguntar, na verdade, como que fica essa situação. Por quê? Pelo que eu ouvi de alguns economistas, o Brasil não teria reservas, não teria condições de manter o auxílio emergencial por mais do que os 3 meses. De outros economistas, contudo, eu ouvi o contrário, que teria sim, que nos cofres públicos há condições sim. A questão é, Paulo Guedes e Bolsonaro agora estão numa sinuca de bico, porque eles agora dependem desses R$600 para manter o apoio, a base de apoio dessa população mais pobre. Então eles vão tentar aumentar esse prazo, ou você acredita que eles vão tentar diminuir? Eu vi que eles estão pensando em aumentar, mantendo R$200 ao invés de 600. Não é isso que eles estão pensando? Exatamente. O Paulo Guedes já defendeu isso abertamente. Isso é um escândalo. Porque, Felipe, R$200, isso não é possível. Primeiro, vamos deixar claro. Você não está dialogando com uma população que não recebe nada e é miserável. Você está dialogando com uma quantidade enorme de, por exemplo, os microempreendedores individuais, o que a gente chama de MEI. Né? Uma pessoa que é manicure, uma pessoa que é pedreiro, uma pessoa que é motorista de aplicativo. Você tá dialogando com uma quantidade de brasileiros aí que R$200 é absolutamente impossível para você manter a sua vida, você manter não compra nem comida. Não dá. Até porque essas pessoas não estão deixando de pagar o aluguel. A gente está brigando muito para que essas pessoas possam ficar a pagar sem. Você dizer, não, se não pagar, não vai cortar. Mas depois, você vai criar uma dívida para essas pessoas que elas não vão conseguir. Essa crise não é uma crise de 1, 2 meses. Ela é uma crise maior. A gente precisa entender que o mundo que nós vivemos até a pandemia, ele não vai voltar. Exatamente isso. Em nenhuma hipótese, nós vamos precisar entender qual, eu gosto dessa frase, assim, qual sociedade vai sair dos seus apartamentos. É uma outra coisa também. Pergunta. Uma outra coisa também muito importante. Aliás, estou usando a camiseta muito sugestiva, é o gado. Em cima de uma terra plana. Uma coisa que eu acho que é fundamental das pessoas entenderem também, na minha concepção, na minha humilde concepção, é o seguinte: a crise econômica, ela não é resultado do isolamento. E as pessoas têm que tirar isso da cabeça. Ela é resultado da pandemia. Não é o isolamento que quebra a economia, é o vírus. Não adianta nada ficar lutando. No mundo inteiro. Você teve recentemente, saiu em tudo que é jornal, tudo que é lugar, saiu lá. 2 cidades americanas. Uma adotou o isolamento obrigatório, a outra deixou aquele isolamento onde as pessoas decidiam se iam ou não sair de casa, né? E as duas tiveram a mesma quebra econômica, o mesmo declínio de compras das pessoas de maneira geral. Mesmo com ou sem isolamento. Por quê? Porque as pessoas não saem na rua, porque elas têm medo. Então é o vírus que quebra a economia, não é o lockdown, não é o isolamento. Isso são medidas de saúde pública necessárias. Pelo contrário. Vamos falar uma coisa aqui, filho. Pelo contrário. O isolamento pode fazer a crise econômica demorar menos tempo. Exatamente. É o contrário do que esse Boçal está falando. Boçal é o presidente da República. É o contrário. E tem experiências no mundo inteiro. Vamos fazer uma conta assim. Todo mundo sabe o que eu penso sobre o Bolsonaro, todo mundo sabe o que você pensa sobre o Bolsonaro. Ok, mas não é disso que a gente está falando. A gente está tendo aqui uma live, uma conversa com racionalidade e com responsabilidade, que é o que marca a minha vida e o que marca a tua. Então vamos lá.
O Brasil tem 210 milhões de habitantes. Ok? Né? Você está tendo uma média de 1.000 pessoas mortas, você tem lá o número de contaminados. O Brasil já é hoje. O Brasil já é hoje. O país do mundo que está tendo o maior número de contaminação por dia. Nenhum país do mundo está crescendo tanto quanto o Brasil, o número de contaminados. É bom que se diga, não sei se todo mundo sabe disso. Né? Então, a gente caminha para ser o novo epicentro do mundo da doença. Né? Isso é muito grave. E sem se preparar para isso. Sem testagem, sem leitos, sem respiradores, sem presidente. Né? Então, o que, que acontece nesse momento? Tantos que pegam, quantos morrem? Percentualmente está em 7%. O Rio de Janeiro chega a 10%. O nosso Rio de Janeiro chega a 10%. É mais do que a média nacional. 7%. Felipe, se nós mantivermos uma média de 7% de pessoas, de todos que pegam, os que morrem, nós vamos ter um número de mortos no Brasil, se muitos pegarem ao mesmo tempo, que será absurdo. Nós podemos ter 1 milhão, 1,5 milhão. 2 milhões de brasileiros mortos. E vale observar, então, assim, Marcelo, que a gente está tendo esse índice. A gente está tendo esse índice de morte, já contabilizando aí mais de 1.000 mortes por dia, com muitas das cidades ainda sem a ocupação total de leitos. Ainda tem muitas cidades no Brasil que tem leito disponível. Então você imagina como vai ser o caos quando a gente tiver toda a lotação das UTIs, dos leitos dos hospitais ocupadas e as pessoas começarem a morrer. Não mais só de Covid, as pessoas vão começar a falecer de outras doenças, que é a grande questão, né? A gente tem aquele Osmar Terra Plana, que é inacreditável, né? É realmente inacreditável como é que um sujeito com um diploma de medicina pode... Eu chamo de Osmar Trevas, mas Osmar inacreditável, Terra é completamente inacreditável. E você vê o cara falar que a premissa é a seguinte: já que 70% da população vai eventualmente ser contaminada, que todo mundo saia na rua, se contamine logo, para que a gente Mas aí esse boçal não sabe fazer conta. Que todo mundo ele não tem de matemática básica. Se você tiver 70% do Brasil contaminado ao mesmo tempo, vai morrer quantos por cento disso sem leito para ser atendido? São 2 milhões. Coisa mais básica. São 2 milhões de brasileiros mortos. Então você... É isso que ele está dizendo que é normal. Entendeu? É isso que ele está dizendo que é normal. Desculpa, eu rio de nervoso. Eu rio de nervoso. Porque a gente está vivendo uma situação... Eu não sei se você viu hoje o que a SECOM publicou no Twitter. Você viu o que a SECOM publicou no Twitter hoje? Não, porque eu estava em sessão direto. Olha, é inacreditável. A gente chegou a um ponto... A gente chegou num ponto já de disseminação de fake news que extrapola tudo que se viu nos Estados Unidos. E olha que os Estados Unidos tentaram, assim, entrar para a história como maior disseminação de fake news da história. O Brasil está vencendo com louvor. O que está acontecendo na SECOM é algo inacreditável. Eles postaram hoje... Tem como eu virar a minha câmera aqui? Acho que tem. Olha aqui. Eu já tinha até deixado aqui separado. Eles postaram isso aqui, ó. A hidrocloroquina. Da cloroquina. O Brasil ganhou mais uma esperança no tratamento. O Ministério da Saúde adotou um novo protocolo para a receita da cloroquina, hidroxicloroquina. O medicamento, que já é adotado em diversos países, é considerado mais promissor do combate. E eles colocam aqui, ó, é o tratamento mais eficaz contra o coronavírus atualmente disponível. Informação levantada por uma pesquisa internacional feita com mais de 6 mil médicos de 30 países. Essa informação, essa notícia aqui é falsa. Eu fiz uma thread aqui explicando exatamente por que que era falsa. Claro, exatamente o oposto do que está escrito aqui. É uma fake news. Desculpa, Felipe. Se isso não é crime, eu não sei mais o que que é crime. Eu escrevi exatamente isso. Você mudar uma informação, você inverter uma informação de saúde pública, você criar uma política de saúde que contraria as organizações sanitárias do mundo inteiro e promover na população o uso de um medicamento sem a comprovação... Agora não é nem mais sem a comprovação, agora é com a comprovação da ineficácia. Isso já está comprovado segundo a última pesquisa maior do mundo que foi feita na Universidade de Colômbia, em Nova York. Não há eficácia alguma determinada pela ciência no tratamento de pacientes com cloroquina. Você sabe que nós tivemos... eu não tenho a menor dúvida. Assim,
Gente, primeiro vamos deixar claro uma coisa, filho. Nós dois adoraríamos claro. Que a cloroquina fosse o resultado eficaz. Imagina se tem alguém torcendo para que não tenha remédio. Porra, eu estou com medo da minha mãe. Minha mãe tem 80 anos. Eu não vejo minha mãe há 2 meses. Né? Eu perdi 2 amigos professores já mortos pelo coronavírus. 2 amigos professores. Perdi os 2. Né? Assim, a morte também é uma morte que é um desaparecimento. Você não se despede. Tem uma coisa muito cruel. Né? É um outro sentimento que está colocado na sociedade. Agora, não se trata disso. Se trata de que não é a cura. Que a medicina inteira está dizendo que, calma, está se estudando vacina, mas a cloroquina é para outra coisa, para tratamento de malária. E mais, pode provocar parada cardíaca. Pode Exatamente. Provocar problemas colaterais graves, sérios. É disso que Esse é falando. O grande medo dos médicos, né? Porque você tem os médicos claro. Agora desesperados, porque o protocolo, segundo o Ministério da Saúde agora, é de adoção da cloroquina em estados prévios da doença para pacientes que têm risco de terem ataques cardíacos, de terem arritmias cardíacas, de ter uma porrada de efeitos colaterais lá. Nós não precisamos ser médicos para ler o que eles dizem, o desespero dos médicos, o desespero dos pesquisadores e cientistas. Você imagina como é que está a cabeça deles nesse momento? Você imagina agora, o Mandetta falou hoje que chegou numa reunião, estava o Bolsonaro com uma infectologista, que em todos os ramos você sempre tem pessoas que fogem da curva padrão científica, né? Aquelas pessoas que se tornam mais radicais, se tornam lunáticas, encontram no radicalismo até uma possibilidade de vislumbrar a fama, o que é uma coisa terrível, a pessoa se torna radical para conseguir ser famosa. Então ele estava lá com uma infectologista e um médico, que eu acho que era o Osmar Trevas, mas ele não entrou em detalhes de quem era. E eles estavam debatendo a alteração, olha só que absurdo, da bula do remédio da hidroxicloroquina para que fosse inserido na bula do medicamento que ela ia compactuar, que aquilo era um absurdo, que não fazia o menor sentido, que ele iria sair daquela reunião. Então, olha só, uma ordem. Eu não sei nem como é que eles conseguiriam fazer isso. Vindo de cima para alterar na Anvisa, obrigar a Anvisa a alterar. O presidente da Anvisa teve que declarar também que não iria obedecer para alterar a bula do medicamento. O que, que a gente está lidando? O que, que é isso que está no poder? Mas assim, a Jandira está comentando aqui, não muda a carga viral. Está comprovado, assim, todo mundo da área da saúde está dizendo o seguinte, olha, não pode. Nós tivemos agora, com todo respeito, com todo cuidado, um deputado estadual do Rio de Janeiro, aliás, do PSL, lamentavelmente faleceu, né? E ele teve um infarto. E a informação que se tem, deu no Lauro Jardim, sou eu que estou falando, é que ele fez uso da cloroquina. Né? Olha só, um deputado estadual do PSL. A quantidade de gente que é influenciado pela irresponsabilidade do presidente, ou rompe isolamento, ou vai para casa, ou usa um medicamento indevido e que está podendo perder a sua vida. É isso que o presidente está fazendo. Então, o presidente está sendo, não tem jeito, gente, o presidente está sendo responsável pela morte e pelo risco de muita gente. E isso é crime. Eu fiz uma live com o Cacai, que é um advogado criminalista famoso, meu grande amigo, e o Cacai está dizendo o seguinte para mim, numa live, existe um crime comum que é crime de pandemia, que é crime de epidemia, mas serve para pandemia. Né? Isso serve para Bolsonaro, então ele está cometendo inclusive um crime comum. A gente vai, vamos, daqui a pouco a gente vai falar sobre impeachment. Hoje eu assinei o impeachment, enfim, uma quantidade enorme de partidos, de mais de 500 entidades da sociedade civil. A gente assinou um pedido de impeachment. Hoje ainda não é um movimento tão grande como a gente gostaria que fosse, mas esse movimento de impeachment, queira ou não, é um grito por democracia, e eu já conversei com você, a Bessa, sobre impeachment, porque vai dando um desespero, porque tem uma mistura entre o que é possível e o desejo, né? Porque a gente não aguenta mais um presidente. Eu respeito a democracia demais, gente. Ele foi eleito, mas uma dona, ela não se torna dona da democracia e pode fazer o que quiser com a democracia, e pode acabar com a democracia. Ela foi eleita por regras estabelecidas na Constituição, e a Constituição tem que ser respeitada. E ela não está sendo pelo presidente Bolsonaro. Essa é a questão central. A gente já conversou bastante sobre impeachment. Eu acho que... Eu me encontro numa situação, Freixo, agora, de
um pouco de desesperança em relação aos próximos 2 anos. Porque é aquilo que a gente já conversou, né? O processo de impeachment, ele é necessário. É necessário uma resposta do Congresso, é necessária pressão, é necessário mostrar insatisfação. E, ao mesmo tempo, a gente sabe do risco que isso traz, né? O risco desse impeachment não passar. E eu queria até te perguntar o que você acha que são as consequências para o país caso o impeachment não passe. Vamos lá. Primeiro, assim, hoje nós entramos com impeachment, foram 7 partidos políticos, foram as centrais sindicais, centrais populares, mais de 500 movimentos sociais, então é um movimento mais coletivo de pedido de impeachment. Eu acho que a gente ainda tem que ter, por exemplo, o PDT, o PSB, o PV e a Rede não assinaram esse, já tinham assinado um outro, que nós não assinamos. Eu acho que é importante que em breve a gente possa, todo mundo está assinando o mesmo projeto, está junto. Isso é inacreditável, Freixo, me desculpa. A gente me não desculpa. Pode estar dividido, não tem mais espaço para divisão, a gente está diante do fascismo, a democracia está ameaçada. Eu abri mão de ser candidato, e a gente conversou sobre isso, por uma necessidade de unidade no Brasil inteiro. Se nós nos dividirmos, se nós insistirmos em ficar buscando grandes líderes para enfrentar um boçal líder, nós vamos perder. Nós temos que ter um projeto de unidade, um projeto capaz de ter união, um projeto capaz de dialogar com o sentimento do povo que vai estar sofrendo nas mãos de um governo que tem um projeto que é de tirania. A democracia está ameaçada. Hoje, Bolsonaro fez acordo com o Centrão. Hoje, que eu digo, nesses tempos, né? O Bolsonaro tem... O Centrão significa aí 180, 200 deputados. Uma parte desses deputados do Centrão está querendo escapar da Lava Jato. Por isso que está próximo ao governo Bolsonaro, para, de alguma maneira, buscar algum nível de favorecimento. É fato. Hoje, o governo Bolsonaro, por mais contraditório e incrível que possa parecer, é quem mais opera contra a lógica do Lava Jato, que ajudou o Bolsonaro a ser eleito. É bom lembrar, né? Então, ele tem uma... Quem tem 180, 200 votos, é muito... Hoje, ele é, de alguma maneira, um grito pela democracia e é um processo de tensionamento sobre um presidente que não respeita a lei. Então, ou seja, a gente dizendo o seguinte, olha, você não vai avançar no seu projeto autoritário. Agora, isso tem que estar na sociedade, nos formadores de opinião. Por isso que o seu papel, Felipe, é tão importante. Por isso que eu quero, assim, dialogar com um campo mais à esquerda, né? Se alguém lá atrás teve divergência com você, né, e eu estou falando isso assim de coração muito aberto, se alguém teve divergência com você, agora, teve gente que teve divergência comigo também, agora é uma hora que a gente precisa entender o que a gente tem pela frente. Nós temos um governo fascista em prática no Brasil. É hora da gente estar junto. É hora da gente entender o seguinte, temos diferenças, elas são pequenas perto do que a gente tem em comum. O que a gente tem em comum? A gente tem que salvar esse Brasil de um monstro que ganhou a eleição, que é um acidente histórico e que está promovendo uma tragédia, porque lamentavelmente ainda é um governo na hora da pandemia. Mas não é só por isso que ele é uma tragédia. Ele é uma tragédia porque ele defende a tortura, porque ele quer o fechamento do Congresso, porque ele persegue artista, porque ele persegue jornalista. Vamos lá, a gente pode passar o dia inteiro aqui falando por que a gente diz que ele é fascista, né? E é um governo fascista, não é um governo fascista só pelo que ele pensa. Ele é fascista pelo que ele faz. Ah, sem dúvida nenhuma. Uma ameaça concreta. Mas essa bobagem desse discurso ainda, nesse debate sobre ser fascista ou não ser fascista, essa bobagem até de pessoas dizerem que é contraproducente chamá-lo de fascista porque isso afasta. Eu diria que era na época das eleições. Eu diria que hoje já não é mais. Na época das eleições, eu na época achava que poderia ser contraproducente porque não se falava sobre o que era fascista, apenas se utilizava a palavra. E aí, grande parte da população começava a ficar perdida. Tipo, ah, tá, a única coisa que sabem falar é que ele é fascista. Só que agora, a gente não precisa mais só falar que ele é fascista. A gente fala que ele é fascista mostrando todas as coisas fascistas que ele faz. Então, assim, o meu primo me mandou uma coisa muito boa, se você me permitir, eu até queria falar aqui. Claro. Eu tenho um primo que é sociólogo, Marcel Albuquerque, professor de filosofia e sociologia, né, italiano, afirmou que existe um fascismo eterno. Aspectos que existem em Mussolini e Hitler que não morreram, caracterizado pelo nacionalismo agressivo, embora o nosso seja de goela, vídeo entreguismo e a lambeção para o Trump, ódio contra minorias, claramente uma característica do Bolsonaro desde sempre, machismo violento, exaltação ao líder,
absurdamente populista, que pinta de povo e cria com ele uma espécie de simbolismo e falsa unidade e obsessão por teorias conspiratórias. Você vê que as palavras do Umberto Eco, italiano, que pode falar sobre fascismo muito mais do que qualquer um de nós, exatamente, se classificam exatamente dentro do que é Jair Bolsonaro. Então esse lance de agora a gente tem que parar de usar fascismo, não tem que parar não, todo mundo precisa aprender de uma vez por todas, Bolsonaro é fascista, ponto final. E mais do que isso, o governo Bolsonaro é um governo fascista. Exatamente, sim, você tocou num ponto importantíssimo. Prática. Não adianta a gente só fulanizar, né? Não adianta a gente só fulanizar, porque a gente corre o risco de cair um Jair Bolsonaro e assumir outro bolsonarista. A gente tem que mostrar que o projeto bolsonarista é um projeto fascista. Seja ele, seja um dos filhos dele, seja um dos integrantes dos ministérios maníacos dele, são pessoas fascistas. E é muito importante que a gente dissemine essa informação com embasamento, para mostrar, gente, agora não é mais para você ficar, não, mas o que é fascismo? É isso aqui. Leia e adapte. Tá claro, tá muito claro para todo mundo ver. Expresso, persegue jornalista, persegue artista, criminaliza a política, né? Todo mundo é comunista. Então, assim, tem as vertentes fascistas no diálogo aparecem, é elitista, profundamente elitista. E tem uma coisa que eu falo assim, tem quatro bases do governo Bolsonaro que são muito sólidas nesse sentido. A relação que o Bolsonaro tem com as milícias, a gente não falou disso aqui ainda. E isso é uma característica absolutamente fascista. Eu investiguei as milícias, eu presidi a CPI das milícias, o Bolsonaro defendeu a legalização das milícias. Quando eu apresentei a CPI das milícias, que a gente prendeu os líderes milicianos, o Bolsonaro foi a público dizer... Isso está errado, tinha que legalizar. Como é que se legaliza? Eu tinha vontade de perguntar, porque não dá, né? Mas eu tinha vontade de perguntar. Bolsonaro, você pode explicar como é que se legaliza uma máfia? O que, que você eu quer dizer muito legalizar entender. A milícia? Né? Porque eu queria muito isso? Entender. É inacreditável. 2008. Tem movimento com milícia. Então, assim, e eu quero... Ah, mas você está dizendo... Não, eu estou dizendo, não. O Adriano da Nóbrega, matador... relacionado à milícia, que foi morto na Bahia há pouco tempo, frequentava o gabinete do Flávio Bolsonaro. O Flávio Bolsonaro deu uma homenagem, a medalha Tiradentes, ao Adriano quando ele estava preso na cadeia por homicídio. O Adriano responde ao homicídio junto com Queiroz, que trabalhava no gabinete do Flávio Bolsonaro. É disso que a gente está falando, rapaz. Pelo amor de Deus. Eu queria te fazer uma... Eu queria te fazer uma pergunta nesse âmbito, que é a seguinte. Muita gente minimiza o risco de um golpe... Né, de uma ditadura, dizendo que os generais, os grandes generais, tudo não compactuam dessa ideia. E, de fato, pelo menos nos últimos tempos, toda vez que o Bolsonaro faz uma cagada, esses generais, ou um general ou dois, vem a público falar que eles continuarão defendendo a Constituição, né, que o serviço militar, o exército brasileiro vai defender a Constituição. Só que eu não vi até agora ninguém levantar, e aí eu não sei se eu estou sendo leigo, por favor, Freixo, se eu estiver falando uma idiotice, você fala, não, Felipe, isso aí não tem risco. Eu não vi até agora ninguém levantar no debate público a questão de, tudo bem o Bolsonaro não ter apoio de militares, mas ele tem todas as milícias na mão dele, todo mundo sabe disso, que basta uma ordem para essas pessoas agirem. Não há um risco aí, ao invés de o apoio vir das bases, do topo da pirâmide, vir das bases, da parte mais básica ali dos soldados de fato, dos matadores de fato, agirem em função desse golpe? Eu acho que tem vários riscos, né? Inúmeros riscos. Vamos lá, primeiro isso que você está dizendo. É bom lembrar o que aconteceu na Bolívia, que, né, aconteceu agora, aqui na América do Sul. O que aconteceu na Bolívia? Como é que se deu o golpe no Evo Morales? E não entra aqui nenhuma avaliação a quem não gosta do Evo Morales. Interessa. Mas como é que foi a eleição do Evo Morales? Interessa. Na Bolívia, foi formado um processo de milícias políticas urbanas, que é o que o Bolsonaro está fazendo aqui. Porque o Bolsonaro tem relação com as milícias, milícias do Rio de Janeiro, os grupos criminosos dominam territórios, máfias, que matam as pessoas. Bolsonaro... muita relação com as milícias, sempre teve, defendeu a legalização das milícias, milícias frequentaram seus gabinetes, é isso. Tem relação com o Bolsonaro. Mas ele tem formação de milícia política. O que, que é esse acampamento dos 300? Que está lá em Brasília. Aquilo é fascismo puro, na veia. Né? Fascismo com farinha láctea. É isso que está ali. Né? O mais genuíno.
Então, é o que está colocado. Ele estimula esse fascismo político ao ponto das pessoas agredirem enfermeiros, agredirem assistentes sociais, pararem o trânsito para não deixar uma ambulância entrar. Isso não foi uma tropa, não foi o exército que fez isso. Foram essas milícias políticas que foram para a rua encenar pessoas mortas, carregar caixão e fazer piada com a morte. São essas milícias de estúpidos que estão espalhados na rua. Quantos brasileiros representam isso, nós não sabemos. Pode ser 8%, pode ser 9%, pode ser 10%, pode ser 12%, o que já é muita gente, Felipe. Eu sei que Bolsonaro hoje tem 25% de aprovação. Não são 25% de estúpidos. Não são. Mas quantos são os estúpidos? E quando que esses estúpidos vão poder chegar a 25%? Tomara que não. Mas vai depender do que a gente vai fazer para isso. Mas esse é um risco que você está colocando. Na Bolívia, quem deu o golpe foram essas milícias de direita, movido por essas milícias. Isso aconteceu na Bolívia. Pode então esse risco existe, ele é real. Claro que existe. É mais difícil, é complexo, mas se alguém falasse que isso ia acontecer na Bolívia um ano antes de acontecer, todo mundo lá ia dizer, não, isso não vai acontecer. Então não dá para dizer, ninguém pode dizer que do governo Bolsonaro se espera isso ou aquilo, porque não se espera nada. Porque tudo é possível. Quem, em sã consciência, ia chegar para a gente e ia falar o seguinte, olha, vai ter uma pandemia e Bolsonaro vai agir dessa maneira. Nós, mesmo absolutamente crentes de toda a estupidez que Bolsonaro carrega, nós íamos duvidar que ele fizesse o que ele está fazendo. Porque nenhum líder mundial está fazendo isso, mesmo de extrema-direita. Se alguém falar assim, vai ter uma epidemia, Bolsonaro vai mandar todo mundo para a rua para todo mundo pegar ao mesmo tempo. Eu falo, não, claro que ele não vai fazer isso. E faz. Então ninguém pode hoje dizer que tem alguma coisa previsível no Bolsonaro. Tem nada previsível. Né? Então, esse é o risco do que aconteceu na Bolívia. A outra, o Bolsonaro está tentando criar, queria chamar esse alerta aqui, ele está tentando criar uma relação com as polícias militares. O que aconteceu no Ceará, aquele episódio que o Cid Gomes ganha um tiro, vocês lembram disso, né? Claro. Aquele episódio foi muito grave. Houve ali um grupo bolsonarista viajando para lá, inclusive o filho do Bolsonaro, estimulando a polícia militar do Ceará a exigir o fechamento do comércio. Né? Então, assim, eu acho que a luta da polícia para ter melhores condições de trabalho, ela é digna, ela é importantíssima. Mas a polícia é uma força de segurança pública do Estado. Tem um monopólio da força do Estado que não pode ser quebrado. Polícia militar não pode ser transformada em força política de presidente. Isso é muito grave. Nós não podemos permitir que o presidente tente. Por inclusive, há uma lei, desculpa, Freixo, mas eu não sei se é constitucional, não sei como que é, mas que proíbe a polícia militar de fazer greve, não tem isso? Não pode fazer greve. Eu quero deixar claro aqui, a polícia trabalha em péssimas condições. Eu sou muito sensível à reivindicação das polícias. O salário é ruim, a formação é ruim. Eu não estou aqui desconsiderando a questão da vida desses policiais que trabalham em risco, em péssimas condições. A gente tem uma polícia que mata muito, mas que morre muito. Eu já falei sobre isso inúmeras vezes em vários lugares a minha vida inteira. Mas não pode ter um projeto político desse país que tenta transformar a polícia em polícia presidencial, em uma polícia ideologicamente ligado ao presidente, porque isso quebra o monopólio da força do Estado, e essa é a razão de ser do Estado. Isso é muito grave. Isso está em curso. Bolsonaro tenta fazer da polícia uma força política sua. Isso é grave. Isso dialoga com a sua preocupação de um medo de um golpe ou de um governo que já é tirânico. Ele tem generais espalhados pelo governo inteiro, ele tem relações com a milícia, e tem mais um ponto que eu queria falar, que são os inúmeros projetos que Bolsonaro tem e todo o discurso que ele faz para que todo mundo possa comprar arma. Descontrole completo das munições e arma, e arma, e vende arma. Comprando arma, Felipe. Qual é o tipo de gente na sociedade que vai sair comprando arma? São fundamentalmente os eleitores bolsonaristas. Essa tropa fascista dele, vai todo mundo se armar. O que, de alguma maneira, ele quer. É óbvio que quer. Olha só quantos elementos são colocados aqui como elementos ameaçadores da democracia. É disso que a gente está falando. Por isso que a gente tem que se unir. Por isso que a gente tem que pegar uma pessoa potente como você, digno como você, corajoso como você, no sentido de, olha, eu estou na luta pela democracia, eu estou na luta contra o fascismo. E isso é muito importante. A gente tem que te agradecer muito. Você é uma pessoa fundamental nessa luta política hoje. E não é luta política partidária. Não é luta política para você ser candidato. Você tem direito, se você quiser ser candidato, é o que você quiser. Mas não é isso que está colocado.
é uma luta de um cidadão. É uma luta de alguém que está dizendo o seguinte: olha, eu vou lutar pela democracia. Ah, mas lá atrás eu não concordei com você. Vamos parar de estupidez. Vamos parar de bobagem. Né? Não está mais na hora da criança brincar, já chegou, tá tarde. Né? Criança tem que dormir. Agora é hora de briga de gente grande. A gente tem que entender o que está acontecendo nesse país. Eu concordo completamente. Eu acho que a entrevista do Roda Viva foi até boa para isso também. Eu acho que parte da esquerda ainda tinha, ou tem ainda, enfim, uma resistência a mim, por vários motivos, e motivos justificados. Eu acho que não foi do nada. Eu tenho um histórico de erros, de equívocos, que eu já assumi, que eu já falei, tudo referente ao golpe, tudo referente a tudo que a gente viveu. Meu posicionamento era errado. Mas eu acho que a entrevista do Eu sou um defensor dessas políticas de menos Estado, de liberalismo completo, de deixar o mercado se autorregular, que tudo isso, para mim, é uma estupidez completa para um país como o Brasil. Não estou nem dizendo que é só no Brasil que seria estupidez, é estupidez em diversas regiões. Então, assim, no Brasil, no contexto histórico que a gente tem, em toda a cultura que a gente tem nos últimos 500 anos, você defender esse tipo de liberalismo no Brasil é uma insanidade completa. Né? É completa loucura. Então, eu queria muito que as pessoas entendessem isso. Eu sou um empresário que luto pelo direito do trabalhador, eu luto ao máximo que eu posso, eu faço o máximo possível, vou continuar fazendo. Não estou aqui pedindo biscoito também não, tá? Porque eu acho que o que eu faço é o mínimo. Isso é uma outra coisa que eu queria ter falado no Roda Viva, que eu acho que ficou faltando, que as pessoas tenham consciência que eu não vou deixar meu ego sem inflado por isso, para eu ficar me achando justiceiro social, o lutador pela democracia, porque essa é uma das maiores armadilhas que existem para qualquer pessoa, para qualquer mente. Então, eu vou continuar exercendo a minha posição, vou continuar lutando pela democracia, mas me enxergando como só mais um. Eu sou uma pessoa como todo outro cidadão. Eu sei que eu tenho uma voz mais ativa por ter muitos seguidores, mas eu vou continuar sempre com essa humildade, com essa perspectiva, porque no momento que eu começar a achar que eu sou o cara que faz a diferença completa, aí é o momento. O básico. Muita gente fala assim, isso é outra coisa interessante. O Felipe faz sucesso, as pessoas ficam falando que ele é fada sensata e etc. E ele só fala o óbvio. E sim, eu falo muito óbvio, não tem a menor dúvida que eu falo muito óbvio. Só que você já viu qual é a realidade do Brasil? Você já viu quantas pessoas não sabem o óbvio? Quantas pessoas precisam da informação do óbvio? Quantas pessoas não têm a mínima ideia do óbvio e que a gente precisa disseminar o óbvio para essas pessoas, o óbvio que basicamente nós estamos lutando contra um regime autoritário que visa uma ditadura. Mas isso é o óbvio, Felipe só fala o óbvio. Quantas pessoas precisam compreender o óbvio, gente? Vamos disseminar o óbvio? Vamos sair do erudito um pouquinho? É necessário ter o erudito, é necessário ter o debate lá em cima, de nível lá em cima, da literatura pesada, da literatura robusta, é óbvio. Mas a gente precisa transformar aquilo que ficava só entre os eruditos, transformar em algo popular. A gente precisa do povo. As pessoas precisam disseminar e compartilhar essas informações. E a gente só consegue fazer isso falando, primeiro, o óbvio. Então, eu queria muito dizer que eu sei que eu falo óbvio. Eu não sou um analista político de renome internacional e grande reputação histórica. Não é essa a minha pretensão, eu sou um comunicador, um entertainer, né? Um criador de conteúdo, mas eu quero fazer o mínimo, porque eu quero tentar ajudar ao nosso povo a receber um pouquinho dessa informação óbvia e necessária. Então eu queria muito deixar isso claro para que as pessoas saibam que, embora eu saiba da minha importância e da minha responsabilidade, eu vou manter os meus pés no chão, eu não vou deixar isso subir a minha cabeça. Felipe, se nós tivéssemos entendido o óbvio, Bolsonaro não tinha sido eleito. Perfeito. Né? Vamos deixar isso claro. Quando nós perdemos a capacidade de entender o óbvio, Bolsonaro foi eleito. Então, exatamente, a gente vai falar o óbvio. Por falar o óbvio também, você é imprescindível hoje em dia, por ser um cidadão que se comunica tão bem, que esta guerra que nós estamos é uma guerra de comunicação. Bolsonaro tem 25% ainda de gente que acha ele ótimo e bom. A gente precisa se comunicar com essas pessoas. A gente precisa ter a grandeza de se comunicar. Eu não estou falando dos fanáticos. Eu não estou falando daqueles caras que dizem que nós dois temos que morrer. Né? Eu não estou discutindo. Isso aí é outra coisa. Esses a gente tem que derrotar.
Esse a gente não tem que convencer. Esse nós temos que derrotar. Agora, tem muita gente que se cansou, que cansou dos erros da esquerda que aconteceram. Né? Tem gente que cansou da democracia, cansou de... Porque entendeu, enfim, não importa. Eu não acho que todo mundo que votou no Bolsonaro seja igual a ele. Então, a gente precisa conversar no dia do pedagogo. Né? E eu passei minha vida inteira dizendo, a luta política ela é pedagógica. E a pedagogia boa não é a que fala difícil, é aquela que a gente se entende. Perfeito, é exatamente isso. Eu tenho uma mãe pedagoga, tive esse privilégio de ter uma mãe formada em pedagogia, um pai formado em psicologia, então isso tudo mudou muito minha vida, embora eles tenham se formado depois, eu já estava um pouco grandinho, mas mudou muito minha vida. E eu acho que, eu concordo plenamente, a gente precisa levar informação para as camadas mais pobres da população, das camadas que menos têm acessibilidade à informação. Isso também é outro diálogo que precisa ser feito, né, Freixo, porque a gente ainda vive num país com uma quantidade de pessoas pobres, miseráveis, né, que não tem acesso a sequer uma internet gigantesca. Vi de tudo que a gente aprendeu agora com o Adi Enem, né, que era uma necessidade tão importante adiar o Enem. E aí é que o brasileiro foi começar a ver, caramba, quanta gente não tem acesso à internet no Brasil. Quanta gente não tem acesso a nenhum equipamento eletrônico no Brasil. E essas pessoas, elas são informadas ainda pelos veículos tradicionais. Essas pessoas têm televisão e é onde elas vão acabar recebendo a informação. E também no boca a boca, na cidade, no bairro onde elas vivem, ali na informação que é passada de um para o outro. E é justamente para essas pessoas que todo discurso raso, que é gritado, que é motivado pelo ódio, nada de braçada. Eu não estou dizendo que essas pessoas, por não terem acesso a tanta informação, se tornam violentas, de jeito nenhum. Mas só que o discurso populista se torna muito mais fácil de prender na cabeça dessas pessoas do que um discurso mais arrojado, que precisa realmente explicar as condições das conjunturas e das situações onde elas acontecem. Né? É como a gente tentar, eu costumo usar esse exemplo, né? Como a gente tentar explicar a maioridade penal para uma pessoa que não sabe nem quantos presos existem no Brasil, não sabe nem como funciona. Ele não sabe que vai ficar um dia lá. Não faz a mínima ideia. E aí você fala sobre maioridade penal, a pessoa imediatamente, com quem que ela vai se identificar? Com o discurso dos direitos humanos, que fundamenta e precisa de todo um contexto para você estudar. Você precisa estudar para entender por que que os direitos humanos defendem a maioridade penal permanecer acima dos 18 anos. Por quê? Você precisa estudar. Mas, para você entender o outro lado, o Eduardo Bolsonaro, por incrível que pareça, o Eduardo Bolsonaro fez uma colocação perfeita. Perfeita. Ele só errou a palavra. Porque ele falou assim, para ser conservador, não precisa estudar. Não é para ser conservador. É para ser um reacionário imbecil, não precisa estudar. Porque ele é um reacionário imbecil. Ele não é um conservador. Ele é um reacionário imbecil. Então, para você se tornar um reacionário imbecil... Ele não quer conservar, não. Ele quer voltar para trás. Exatamente. Ele quer tirar o direito que a gente conquistou. Para você se tornar um reacionário imbecil, você não precisa estudar. Você não, porque se você decidir estudar, você vai deixar de ser um reacionário imbecil. O que, que você precisa? Você precisa, basicamente, para ser um reacionário imbecil, você precisa ter raiva e viés de informação. Como é que você chega no viés de informação? No Olavo de Carvalho da vida. Você descobre um cara com idade mais avançada, falando com voz mansa, mostrando para você como é que funcionam as coisas. Pronto, você embarca naquela e quando você não menos perceber, você se tornou um reacionário imbecil. Você não precisa estudar nada, só precisa calar a boca e ouvir um lunático. E é isso que acontece. E tem um outro elemento, Felipe, tem um outro elemento importante nesse ingrediente, que é o medo. Eles se alimentam do medo. O medo é um negócio decisivo. Deixa eu pedir uma coisa, porque a gente está uma hora já conversando, olha como é que a gente... E eu não posso deixar de fazer um pedido a você e a essas 17, 16 mil pessoas que estão acompanhando a gente. Né? Dia 27 vai ser julgado o caso da Marielle, né, que me custa muito, e custa muito para a história desse país. Né? Não é porque eu conheço a Marielle, porque foi minha grande amiga, etc. Não. A Marielle é um assassinato brutal, porque é o assassinato dos direitos humanos, é o assassinato da liberdade, é o assassinato do sonho. É isso que representa a morte da Marielle. Dia 27, o STJ vai julgar se federaliza ou não o caso da Marielle. Nós não queremos... Nós, amigos, a família, né, a viúva, todo mundo, nós não queremos, né, que federalize o caso. Por quê? Porque não dá para colocar nas mãos do governo Bolsonaro a investigação do caso Marielle. O que é óbvio, eu não preciso perder tempo aqui explicando. Então, entre
entrem lá, gente, e assinem. Federalização sem cedilha e sem tio. Federalização.org. Federalização.org. www.federalização.org. Federação sem o, né, sem o cedilha e sem o tio. Entrem, tem certeza? Divulguem isso. Tem certeza que é esse o endereço? Pera aí. Federalizacal.org? Tem certeza? Federalização não. Federalizaçãonão.org. Desculpa. Federalizaçãonão.org. Deixa eu mostrar aqui para a galera. Espera aí. A Mônica está aqui. Mônica, querida. Cadê a Mônica? Ó, hashtag Mônica está aqui, Mônica Benício. Federalização não. É isso mesmo. Botou aí. Federalização. Gente, entra todo mundo lá. A gente não pode deixar. O caso Marielle é um caso da democracia, um caso desse país que a gente quer. Quem matou a Marielle não vai matar os nossos sonhos. E a gente vai exigir saber quem mandou matar a Marielle. Divulguem isso, porque dia 27 a gente tem que garantir que essa investigação continua com a Polícia Civil do Rio de Janeiro, continua com o Ministério Público do Rio de Janeiro e que Bolsonaro não vai enfiar suas patas no caso da Marielle. Isso é muito importante. Fundamental. É isso? Fundamental. Vou divulgar. Pode deixar que eu vou divulgar. E espero... Isso vai ser votado aonde? Na Câmara? STJ. Dia 27. Então, até o dia 27... Como funciona uma votação na STJ, Freixo? Explica pra gente. É na terceira Câmara. É na terceira Câmara que funciona. É baseado no parecer que a Raquel Dodge tinha dado. Então, a gente não quer que federalize o governo Bolsonaro. Isso é muito grave. Então, tem um monte de gente botando aqui, ó. www.federalizaçãonão.org. Então, na realidade, é uma decisão do judiciário, né? Não é legislativo. Do judiciário. Tá bom. Do judiciário. Meu grande amigo, obrigado. E, ó, a Camila Pitani está perguntando assim, tem que salvar essa live. Já está salva, é só entrar lá no Instagram da gente. Maravilha. Felipe, meu irmão, obrigado por tudo. Parabéns pela sua lucidez, coragem e cidadania. Beijo na sua mãe, no seu pai, na sua família inteira. Freixo, olha, obrigado não só por essa live, mas pela luta de tantos anos dentro do Congresso Nacional. E obrigado também pela sua decisão altruísta, que precisou de realmente muita força de abrir mão dessa luta pela Prefeitura para poder continuar